pessoa que chegou de uma forma completamente humilde, se aventurando num país desconhecido, numa região desconhecida, numa atividade. Sempre buscou fazer diferença e inovar naquilo que fazia. Nós estamos hoje na quarta geração já e infelizmente as coisas continuam bem, sólidas. É uma história de sucesso. É um sucesso principalmente no aspecto familiar. Nós sempre estamos lembrando os que nos antecederam e tratamos de deixar isso aos nossos filhos. E na pecuária se destacou. Começou arrendando o campo, depois criando, comprando e criando as raças da época, Hereford, Shorthorn, ovelhas da raça ideal. É uma coisa bem do Vasco, né? São ovelheiros. E ele nos levava para a estância, ele que nos trazia para aqui para o campo. Um homem extremamente inteligente, isso eu aprendi ao longo dos anos a escutar. E ele, no momento que ele tem uma estância, que é São José, que começa a produzir animais, enfim, ele fez exatamente aquilo que outras pessoas têm muita dificuldade de fazer hoje. Se valeu de bons técnicos. E o seu Eustáquio importou carneiro. Importou 3 ou 4 carneiros da Austrália. E paramos na última inseminação, 8.733 ovelhas inseminadas em 90 dias. Foi recorde absoluto, jamais será batido. Sim, quando eu vim trabalhar lá na Aurora, de peão lá, entrei lá. E ele ia sempre lá, o Eustáquio. Às vezes vinha clareando o dia, nós estávamos lidando ali, ele, olha lá quem apareceu na picada, ele ia dar assim, aquela pisita andava sempre. Agora, focando no assunto de remates, esse início de remates começou, pelo menos conosco, em 1962, na Associação Rural de Uruguaiana, na Associação Agrícola e Pastoril de Uruguaiana, um remate chamado Cabanhas Reunidas. O rematador era o Trajano Silva. Esse remate passou a chamar Cabanhas Reunidas, porque era dele, do seu Eustáquio, e demais 3 ou 4 amigos que aderiram. Foi um dos primeiros remates que eu realizei pessoalmente. Então isso me traz uma lembrança muito, muito boa, muito agradável. Ah, não era como agora, né? Era menos gente, muito menos rematadores. Eram contados nos dedos, eu sabia de cor todos. Após o falecimento do senhor Eustáquio, meu sogro René assumiu a São José e mudou o nome para Nova Aurora. Isso foi em 1965. Essa matriz, então, depois foi subdividida em Aurora Sossego, Anjo da Guarda, e o casco antigo, que era Nova Aurora, o casco antigo, que era São José. Seguindo os passos do pai, tão urbano quanto o pai, talvez até um pouco mais, o René, mais urbano, né, faz exatamente a mesma coisa. Né? E eles importam esse touro Hereford famoso, Landinabo, né, que revolucionou os conceitos do Hereford naquela ocasião. É exatamente quando começa a se falar num animal mais comprido, no corte pistola, o lombo um pouco mais comprido. Né? Então, nesse momento, Landinabo é o xodó. Né? É exatamente aquele que começa a vender muito sêmen, né, comercializa muito. E aí está o comércio do homem comerciante e inteligente que o René era. O
Meu sogro René faleceu e aí foi constituído um condomínio, condomínio Sucessores DR Ormazábal, para gerir essa atividade rural. Deixou 4 filhas, uma já era casada, a mais velha, Ana Maria, a segunda, Eneida Maria, a terceira, a Maria Luísa, casada comigo, e a quarta, a Ione Maria. Todas Marias e muito amigas. O fato dele ter ido cedo, né, acabou nos unindo, né, com a mãe, nós quatro. A gente continua sempre mantendo uma união familiar. Eu lembro que o pai dizia assim, ó, nunca se separem. Isso a gente conseguiu. Mesmo que os negócios tomem outros rumos, né? Veio a próxima geração, mas nós continuamos unidos. 4 irmãs muito unidas. Eu acho que os primos também, por essa proximidade toda delas, também a gente passou a ter essa convivência assim muito próxima. Seguiu um pouco do exemplo que as nossas mães deram, né, em relação à família. E aí veio uma sequência, né? No campo aqui, os primeiros anos com o Bolívar, depois o Fernando assumiu e foi durante 30 anos o administrador da sucessão, René Ormazábal. O mate, para mim, me lembro a partir da década de 80, né? Que, quando eu começo a conviver, eu me lembro, é sempre uma festa, era uma festa no local de remate, porque na Nova Aurora tinha um local de remate, a gente fazia os remates. Vinha gente do estado inteiro, até da fronteira aqui, então... Remate era festa, claro, acompanhando as vendas, mas fazendo uma social também, de amizades da época. Nós moramos em Uruguaiana, né? Eu morei, eu tinha 3 anos, mas vindo sempre, todos os anos, passando as férias aqui, então vinha amizades do pai e da mãe. E era uma curtição, assim, durava o dia inteiro. Foi um período muito divertido, assim, a gente quando criança andava a cavalo, voltava para a sede, via um pouco do remate, saía de novo a cavalo, até porque era na própria estância que se fazia o remate, se fazia lá na Nova Aurora. Também, assim, eu tenho muito forte que o tio Fernando nos levava de manhã cedo para ir campariar, né, andar a cavalo. Então, eu tinha que sair cedo com ele e às vezes a gente ia a cavalo, às vezes a gente ia no carro, e o seu Santiago também, junto com o capataz, sentado no banco da frente do carro, eu, a Rafaela e a Bela atrás. E às vezes era inverno, era frio, ele abria o vidro todo, a gente morria de frio. Mais ou menos há 10 anos atrás, início da década do 2001, 2002, né, que se decide dividir a estância. Vamos dizer, depois que nós fizemos a divisão da estância, esse será já o 10º remate da Aurora e Sossego. As duas estâncias sempre apresentando cada vez mais animais com boa evolução, animais com boa genética, animais com boa qualidade. Uma significativa melhoria técnica. Os animais para ir a um leilão hoje devem ser muito bem apresentados. Antes eram totalmente rústicos. O gado Braford começou num cruzamento dentro da propriedade da Nova Aurora, né? Então a gente recebeu um gado com bastante genética. Obviamente que a genética é mutável, a gente tem que procurar evoluir, trazendo sêmen de outros países, até da Argentina principalmente, importando embriões, procurando sempre melhorar a genética, e é o que a gente tem feito. É a precocidade, a rusticidade e a eficiência reprodutiva a campo. Ou seja, há um ganho na eficiência de produtividade. Nós produzimos mais quilos por hectare. Não tem como dissociar a história do Braford no Rio Grande do Sul da família Ormazábal. Eles foram um dos precursores da criação da raça aqui e pode-se dizer, sem medo de errar, que foram um dos principais incentivadores
daqueles que mais se empenharam em fomentar o crescimento da raça. E a Brafor hoje, indiscutivelmente, é um dos carro-chefes da pecuária rio-grandense brasileira. O sucesso, né, desta cabanha que começa como São José e hoje, né, é a cabanha Aurora e a Sossego, né, que estão fazendo seus remates, não nasceu do nada. Isso não é de graça. Isso é um trabalho de 50 anos, né, baseado em conceitos técnicos muito bem orientados, muito bem solidificados, né, e os frutos estão aí. Né. E me sinto no compromisso de dar continuidade nesse trabalho, que sempre foi muito bem feito, e sempre fazer o melhor pelo melhor. O seu Eustáquio teve essa visão, né? O René soube continuar, o Bolivar deu continuidade e o Fernando solidificou. Certamente coroa todo esse trabalho. Agora os netos que continuem. Thank you.